Olha só, tô aqui em Samara, em frente ao rio Volga. O sol tá se pondo daqui a pouco, tá muito, muito, muito bonito. E aproveitei que eu tenho esse tempinho livre para fazer um vídeo legal, para ensinar para vocês algumas palavras em russo que são importantes para você usar no seu dia a dia de viagem aqui pela Rússia, para você falar quando estiver conversando com alguém em transporte público, num hotel, num restaurante, em qualquer momento que você for usar para falar com algum local aqui na Rússia, pode ser muito importante essas palavras. Até porque muitos russos não falam nada de inglês. E mesmo para os russos que falam inglês, eles acham muito engraçado quando você fala uma palavra na língua deles, ainda mais se você tem uma pronúncia boa, né? Um acento bom. Que é o meu caso que eles falam, que eu pronuncio quase que sem nenhum sotaque de português ou um sotaque de qualquer outra língua. Eu falo um sotaque muito parecido com o russo. Então agora eu vou falar para vocês umas palavras importantes e vou andar por aqui também, então vai mudar bastante o meu cenário aqui, beleza? Primeira palavra que eu vou ensinar, galera, significa oi, olá. Em inglês, hello, privet. Eles usam bastante isso, mas mais para falar de amigo para amigo ou de uma pessoa que você conhece, não tanto para alguém que está te servindo, mas é privet que eles falam. Significa oi, olá, hello. Uma forma um pouco mais formal de falar oi, de falar olá, é zdravstvuyte. Zdravstvuyte. Isso normalmente quem vai falar bastante para você é o pessoal que trabalha nos restaurantes, trabalha em loja. Eles falam bastante isso, zdravstvuyte, que é para ser uma coisa mais formal mesmo, de contato de quem está te servindo ou quem está trabalhando com você. Isso é uma coisa legal também de saber. Se você quer perguntar como a pessoa está, você pode falar как дела? Как дела? Isso significa how are you? Ou como você está. Normalmente eles não perguntam muito isso, até mesmo os amigos não perguntam muito isso, mas é legal saber que se você quiser perguntar para alguém só para começar uma conversa, é muito legal. E aí se te perguntarem isso, você pode responder Mine хорошо. Mine хорошо, tipo, tô bem. I'm good, thank you. Tá? Então, Mine хорошо. Três horas importantes do dia, três partes importantes do dia são bom dia, boa tarde e boa noite. Good morning, good afternoon e good evening. E em russo eles também têm para as três palavras, porque alguns idiomas não existem para esses três momentos. Ou quatro, que seria o boa noite, igual é o inglês, que seria good night. Então, para o russo tem os quatro também, como no inglês. Tá? Então, bom dia seria dobre utra. Dobre utra. Good morning, bom dia. Boa tarde seria dobre din. Dobre din. Good afternoon. E eles usam isso também pela manhã, porque teve dias que eu estava tomando café no hotel e eles falaram algumas vezes assim, dobre din. Ou você chega em algum lugar de manhã e eles te falam dobre din. Então, seria para boa tarde, mas eles também usam em alguns momentos de manhã que eu não descobri o que é ainda. E boa noite, quando você chega, a mesma coisa do inglês, good evening e good night. Quando você chega, você usa dobrevite. Dobrevite seria boa noite quando você chega. E quando você está indo embora, quando você está indo dormir, é dobrenache. Então, quando você está indo dormir, quando é boa noite que você está indo embora, dobrenache. Dobrenache, ok? E você conversou com uma pessoa e quer saber o nome dela. Então, você pode perguntar tebia zovut. Tebia zovut. Ou, de uma forma mais formal, seria как вас зовут. Как вас зовут. Mas eu sempre uso тебя зовут para perguntar qual é o nome da pessoa. What's your name? Mas e se te perguntam seu nome? Como você responde? Então, no meu caso, seria меня зовут Bruno. Меня зовут Bruno. Você pode falar, então, меня зовут João. Меня зовут Natália. Então, seria меня зовут. My name is... Qual seja o seu nome. Engraçado aqui na Rússia é que o O, a letra O, algumas letras quando se terminam, terminam com um som diferente. Então a letra O, ela não tem som de O, tem som de meio que um A no final. Então eles nunca falam Bruno, eles falam Brune, Bruna, Brune, Brune. Sempre falam, parece muito que eles estão falando sempre Bruna, Bruna. Mas é porque eles realmente não conseguem. Igual, por exemplo, Igor, eles não falam Igor, eles falam Igar, Igar, Igar. Então você vai percebendo no durante a viagem, assim, que esses sons são bem dos russos mesmo. Eles falaram que isso depende de região da Rússia, porque a Rússia é muito grande e tal, mas eu já passei por 5, 6 cidades e até agora todos falam igual. Da mesma forma que você dá oi quando você chega, você dá tchau quando vai embora, né? Seria o mais normal.
Então aqui para dar tchau, para falar um até logo ou somente tchau, se usa das vidania. Esse eu uso bastante quando eu tô saindo de um restaurante, de um banco, qualquer lugar que eu vou, do táxi, qualquer lugar que eu vou, que eu tô saindo, eu falo das vidania, tchau, tchau, das vidania. E também soa como um see you later, que seria um tipo, te vejo depois, tá? Então é das vidania. Muito importante saber falar sim ou não. Isso em qualquer língua, é bom saber falar sim e não, né? Então, sim, se fala dá. Então, se te pergunta alguma coisa e você acha que sim, dá, dá. Quer água? Dá. Tá com sono? Dá. Porque se você tá com sono, então é dá, dá. Isso significa sim, yes. E não significa niet, niet. Eu escrevo o niet na minha mente como N-Y-E-T, niet, niet. Isso significa não, no, niet. Eles usam bastante niet e dá, óbvio, como a gente usa bastante sim e não. Então, da mesma forma que é bom saber falar sim e não, óbvio que é bom saber também falar por favor e obrigado. Então, por favor seria pajausta. Então, sempre que você falar por favor, please, você em russo fala pajausta. Eles também sempre falam pajausta depois que a gente fala obrigado. Seria meio que um de nada deles também. Então, o obrigado deles seria spasiba. Spasiba. Só que eles escrevem spasibo. Só que como tem aquela coisinha do O que eu falei no final, eles falam spasiba. Então, pajausta, por favor, spasiba, obrigado. Beleza? Mudei um pouquinho o cenário agora, galera. E olha que beleza. O sol tá cada vez mais lá embaixo. Olha só. E aqui tem uma galera jogando vôlei, se divertindo. É o verão do russo. Verão aqui na Rússia é muito legal, galera. Primeiro porque galera, as pessoas estão muito felizes. E também porque, pô, eles estão se divertindo bastante, a mulherada é muito bonita, as pessoas são muito bonitas aqui. Então é uma coisa legal de vir aqui no verão. Se puderem vir no verão da Rússia, venham, por favor, porque vale muito a pena. E escolham bem as cidades. Samara é uma cidade muito legal. E se você tiver a chance de vir para algum lugar perto, tiver alguma coisa mais no roteiro, venha, porque vale a pena, tá? Mas acho que se for para visitar só Samara, aí eu meio que duvidaria e de repente colocaria uma outra cidade num lugar aí. Então, galera, algumas direções agora também são importantes. Então, eu aprendi isso, muito engraçado, eu aprendi isso com o Google Maps, porque eu tava nos táxis, né? Eu tô trabalhando aqui na Copa do Mundo, então eu peguei muito táxi. Então, eu tava nos táxis e sempre ouvia na Prava, na Lieva, na Prava, na Lieva. Eu comecei a prestar atenção no que ela falava, e é óbvio que você assimila, né? Que um significa direita, outro significa esquerda. Então, direita significa na Prava. Na Prava. E aí, quando você quer falar para alguém vire à direita, você fala pervenite na Prava. Pervenite na Prava. E na Lieva significa esquerda, né? Ou seja, esquerda significa na Lieva. Então, quando você quer falar para alguém virar à esquerda, você fala pervenite na Lieva. Pervenite na Lieva, que significa vire à esquerda. Então, isso são coisas que são importantes. E o engraçado é que eu aprendi isso justamente com o Google Tradutor. E com o Maps, na verdade, com o Maps Me, porque os taxistas sempre estão usando eles. Agora você quer perguntar se alguém se é muito longe, se o lugar que eles estão te indicando é muito longe. Você pergunta, eto daleko? Eto daleko? Eto daleko? Eto daleko? É muito difícil de falar algumas palavras. Tem o acento deles ou a forma que eles falam, você não vai conseguir falar direito. Mas perguntar se é muito longe, você fala, eto daleko? Eto daleko? Que é tipo, tá perguntando se é muito longe. Is it far? Is it too far? Se você quer falar para alguém ir direto, sei lá, vai direto, go straight, seria idite priamo, idite priamo, idite priamo. Tem que dar bem um acento no di e no pri, seria idite priamo. Então tem umas coisas deles que é muito difícil de aprender, mas sabendo falar, pelo menos, você fala umas vezes, os caras vão entender, eu espero. É muito fácil, né, galera, gravar com um fundo desse aqui, olha só. Olha só como tá o pôr do sol aqui no Rio Volga. Vou sentar de novo aqui agora, vou olhar mais um pouquinho e aí já termino as palavras em russo para vocês aprenderem um pouco mais. Mas olha isso, olha que incrível esse pôr do sol, velho. Olha isso, opa, ó, ó, ai caramba, aí. Olha que beleza, tá muito bonito, galera, muito, muito, muito bonito. Eram umas coisas extras agora, você não pode deixar de ir para lugar nenhum, para país nenhum, sem saber falar isso, né? Sem saber como pedir uma cerveja.
Então não é diferente na Rússia. Eles têm umas cervejas bem boas também. Então, você quer pedir uma cerveja? Você fala Odno Pibo Pajausta. Uma cerveja, por favor. Odno Pibo Pajausta. Pibo significa cerveja. Piba. Às vezes, esse é o problema de novo. É, termina, se escreve P-I-V-O. Então, o V tem som de, V, de B, mas mais ou menos parecido com o espanhol. E o O tem som de A. Então, seria Odno Piba Pajausta. Se você falar piba, eles vão te entender. Piva, piva, piva. É sempre muito difícil, assim, esse tipo de letra. Mas se você falar Odno Pibo Pajausta, eles vão entender que você quer uma cerveja, por favor. Quer duas cervejas? Tva. Tva Pibo Pajausta. Beleza? Olha só, ensinando como pedir cerveja em outro país, hein? Bora lá. E se você tá trocando uma ideia com uma menininha e achou ela muito bonita ou quer elogiar e tal, você vai falar que ela é muito bonita como? Otim Krasiva. Se você quer falar que alguma coisa é muito, muito bonita, é very beautiful, very beautiful, seria Otim Krasiva. Isso é o que você falaria para uma menina, por exemplo, que é muito bonita, que é o caso das russas. Elas são muito bonitas aqui. Então, se você está trocando uma ideia com uma russa, se você gostou da menina e tal, quer ali jogar um chaveco, em russo, Otim Krasiva. Beleza? Olha só, hein? Cheio de chaveco aí. Se você está num restaurante, está comendo uma comida muito boa, e você achou muito, muito, muito gostosa a comida, é a mesma coisa que eu sempre falava na Tailândia, eu falo aqui. Então, para russo, isso seria Otim Vikusna, que é tipo muito delicioso, very delicious. Muito delicioso, Otim Vikusna. Vikusna. Eu sempre falava num sotaque muito errado no começo, mas agora eu já peguei. Então é Otim Vikusna, beleza? Muito gostosa a comida, ou o que for que você estiver comendo aí. Ele... Mas, se não for gostosa a comida, você pode falar Nie Vikusna. Não é gostoso. Nie Vikusna. Nie Vikusna. Embora a comida aqui na Rússia seja muito boa, assim, dificilmente tem alguma coisa que eu fale não dá pra comer, não vou comer, tá muito ruim. Então, normalmente, as coisas serão sempre Otim Vikusna, beleza? O que você também tem que saber, é muito importante, é os números, né? Isso ainda tô aprendendo e tô apanhando pra falar ainda, mas vamos lá. Então vai ser Adin Diva 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 9, 10. Deu pra entender? De 1 a 10, difícil, né? Vou tentar falar de novo então, vamos lá. Adin, Diva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Então de 1 a 10, beleza? Olha só, a galera tá passando aqui dando risada de mim, que eu devo estar falando muito mal. Mas é assim que se conta de 1 a 10. Então é isso aí, esse foi mais um extra pra vocês aí de palavras importantes pra falar aqui na Rússia. Uma frase que pegou muito agora aqui na Rússia, eu aprendi quando eu cheguei na Rússia, um pouco antes da Copa do Mundo, mas na Copa do Mundo virou sensação, assim, por causa do brasileiro Tomer, não sei como que fala o nome dele, do 90 Minutes, do 90 Minutos, que é um canal do YouTube, que ele chegou e tem um vídeo dele, que ele chega no YouTube, num cara que tá gravando e fala Arruiana, bratan, racia, arruiana. Então, arruiana seria tipo fucking good, seria muito legal, muito foda, muito bom, bom pra caralho, sabe? É um palavrão mesmo, arruiana. Então se você falar, quer falar Rússia é muito foda, Rússia é foda pra caralho, Rússia arruiana, arruiana. Ou você quer falar comida tá muito boa, arruiana, vikusna arruiana. Então esse arruiana significa uma coisa muito foda, mas de uma maneira dita como um palavrão. Beleza? Olha só, a gente falando mais um aí, hein? E é óbvio que existem outras palavras, galera. Eu aprendi outras palavras já, mas acho que isso foi só o início, só o básico para vocês chegarem na Rússia sabendo falar alguma coisa.
E até porque senão esse vídeo vai ficar muito longo, como já deve estar longo. Então é isso, só o basicão para vocês aprenderem aí, que já é palavra pra caramba para vocês chegarem aqui com o russo básico, já mandando ver no restaurante, na paquera, no ônibus, no táxi, em tudo que é lugar que vocês forem. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado das dicas aí do que falar aqui na Rússia, das palavras importantes para aprender. E eu tô indo agora pro FanFest para assistir mais um jogo da Copa. E a gente se vê então. Das vidânia. See you later. Até mais. Tchau, tchau.